Porque eu tenho uma força. É bom no verão. Quando está calor, a pessoa chega ali e refresca-se. Estou a brincar, estou a brincar. Queria ali filmar, mas é melhor não. Antes que venha para ali o segurança. Mandar vir comigo ou qualquer essas. Estamos aqui na cidade em plena segunda vaga de Covid. É verdade. Se eu tinha que cá vir de qualquer maneira.
Vinha cá a tratar de assuntos, tive mesmo que vir. Então, olha, aproveitei para filmar. Porque não? É ou não é? Só tem que vir e pode filmar. Pois é. Nunca mais fiz as traduções para inglês, nem o caneco. É falta de paciência. Falta de paciência muitas vezes. Oi, aqui no carro.